Dalma, o Pio, né, que fez a letra, compôs ela. Mano, é muito doideira que essa música, ela, você ouve ela, você consegue entrar nela. Tipo, é uma, tipo, paisagens com sensações, assim, né, sei lá. É uma doideira, uma história maluca que o Pio conta ali, que é uma da hora. Você sente mesmo a história. E o swing que ela tem é muito louco. E que agora também no álbum, pô, ela ficou muito mais foda, muito mais pesada, porque contou com a participação também do Guerra, né, lá do Rio de Janeiro, percussionista monstro, que o Maguinho também apresentou pra gente, e o Maguinho também participou na linha de baixo. Dalma, ela traz uma atmosfera assim, uma sensação de um amor bem leve, é uma coisa que não é egoísta, né, a gente tá mais preocupado em dar do que receber, assim, em ser a paz pra pessoa e ser de fato morada, assim, pra sentimentos, assim, morada pro amor, assim, e ele vem leve. E uma grande diferença também que ela deu da primeira gravação pra gravação do álbum, tem mais levada, assim, tem mais elementos, tem percussão, entrou com uma parada meio parecendo um forró, tem um triângulo no meio, então deu mais uma levada pra ela. Essa música da primeira EP da Big Up, na versão do disco, ela ficou mais forró, uma linguagem meio mais brega, assim, um brega bom, ao nosso ver, assim, mas uma coisa mais brega. E é uma música que a gente gosta muito também, que tem um carinho, e é nóis, Dalma, a música é foda. Numa manhã de estio, nunca mais ouvi um.